Com essa decisão do Supremo de abrir o inquérito contra o Renan, sabendo-se que o Renan hoje é um dos pontos de resistência do Senado aí contra o avanço de outros poderes, como é que fica o jogo? Eu acho o seguinte: primeiro, ele não vai ser afastado. O mandato dele acaba dia 1º de fevereiro, né? Vai ter o recesso do judiciário. Ou seja, praticamente impossível eles, nesse prazo de tempo, julgarem aquela representação da rede, que diz que quem responder por denúncia, o presidente da Câmara ou do Senado, tem que ser afastado. Então, eu acho que ele fica até o final do processo e vai fazer o presidente dele, que é o Eunício Oliveira. Eu acho que ele teve uma coisa boa, designar o Requião como relator do projeto de abuso de autoridade. Porque o Requião tem grande autoridade ali no Congresso. Ninguém pode acusar o Requião de nada. É um cara corajoso, que está fazendo um trabalho bem feito, pode aprimorar o que veio da Câmara. Tem algumas coisas para aprimorar. Por exemplo, você, de fato, em relação ao Ministério Público, o Ministério Público abre um inquérito. Se não vier provas para a denúncia, ele não pode ser responsabilizado depois. Então, o Requião é o melhor cara ali no Senado para colocar esse projeto à frente, viu, Nassif? Tá. Eu, sinceramente, eu acho que a gente tem que votar em dezembro. Está marcada a votação no dia 6 de dezembro, o projeto de abuso de autoridade do Senado. Então, Agora eu acho que nós vamos votar. Tem clima para votar lá no Senado. o Lindbergh, mas aquele negócio, se ocorre um episódio X com o procurador Y lá, ele vai ser julgado pelo juiz lá, tendo a oportunidade de se defender. Então, digamos o seguinte, se ele acha que vai ser coibido, não é uma falta de confiança do procurador no próprio judiciário? Claro, eu tenho dito isso. E o próprio juiz, os juízes também. Na verdade, todos têm foro especial. Ou seja, julgado por um colegiado de juízes. O que não dá para aceitar é que faça uma discussão como essa, como tem que ter uma lei de abuso de autoridade, e Ministério Público e Judiciário em fora. Claro. Eu coloquei no meu questionamento ao Moro. A discussão devia ser o seguinte: como fazer isso sem atrapalhar investigações? Agora, o que está aparecendo na Lava Jato é o seguinte: é como se não fosse possível fazer investigação respeitando a lei, Isso. respeitando a Constituição. Essa é a questão central, né? Você veja os vários episódios da Lava Jato. Ontem eu tive a oportunidade de falar na cara do Moro os abusos cometidos por ele, condução coercitiva, abuso de prisões preventivas. Você viu o caso desse funcionário da OAS? É um jovem de 30 e poucos anos, 9 meses preso. 9 meses preso, e foi condenado pelo Moro a 11 anos, depois foi absolvido por unanimidade. Isso não é de hoje, você sabia, Nassif? Eu descobri em 2013 um caso do Paraná. Tem um programa compra direta de alimentos do governo federal. Tem um grupo de camponeses, de pequenos agricultores, 11 prisão preventivas e 50 conduções coercitivas. De que eles foram acusados? Pelo Moro. Foram acusados do seguinte: de trocar. Eu vou dar um exemplo para você, batata doce por outro produto. Umas coisas simples. Eles foram presos, 11 presos, 50 condições coercitivas. E depois foram absolvidos. Não Mas você fez acredito. um estrago naquela cooperativa que existia ali no Paraná. E eu descobri também, você sabe que do caso do Banestado, em 2010, teve uma representação contra o Moro que foi julgada pelo Supremo Tribunal Federal. O relator foi o ministro Eros Grau. E o redator foi Gilmar Mendes. E passa uma reprimenda no Moro, lá de 2010, em cima de quê? Interceptação telefônica de conversas entre advogados. Entre A os jogos. mesma coisa que ele fez com Lula, no escritório do Roberto Teixeira, ele já tinha feito lá atrás, em 2010. Outra coisa: uso abusivo de prisão preventiva. E o outro ponto era o que eles chamavam de juiz de ataque, que é, de fato, o juiz se juntar com o Ministério Público e Polícia Federal, né, e atuar de forma conjunta, o que está acontecendo também na Força-Tarefa. Você veja que era um método que vinha desde lá de trás, né? E tem uma peça interessante, que é essa decisão do Gilmar Mendes e do Eros Grau, o Celso Melo também, um voto muito forte contra abusos que aconteceram desde lá de trás. Então, a gente vê hoje a Câmara acuada, aí o Senado acuado, manifestações. Na sua opinião, o que que vai acontecer?
Porque o grande poder que tem até a imprensa, o Ministério Público, é de focar os ataques individualmente, em pessoas. Então não é contra instituições, é contra pessoas específicas. A Câmara, ela, o Senado, o Parlamento, ela tem condições de reagir sem convalidar, a corrupção? Eu acho que tem. Eu digo o seguinte, eu estou muito, nesse sentido, esperançoso, até porque o Requião, eu confio muito no Requião, é o relator no Senado. E o Requião é um cara de coragem. Porque, de fato, no Senado é o seguinte, tem momentos em que eles criam. Você viu essa semana, o que o Delta Dallagnol fez foi o seguinte, foi uma chantagem, tentar intimidar. E o Senado, uma parcela ali, recuou. Recuou de forma muito clara. Eu vi ali movimentações do Aécio, do PSB, mas na hora que bateram o pé, ali ficou muito feio. Ali uma entrevista coletiva daquele Deltan Dallagnol, que o objetivo era esse, ali intimidar. Né? Chamar a inclusive aquilo foi para chamar a mobilização também do dia 4, mas para intimidar o Congresso. Sim. Agora, eu acho o seguinte, com o Requião à frente, eu acredito que a gente pode aprovar uma lei equilibrada de abuso de autoridade. Eu acho que pode, eu acho que é um passo. Agora, eu estou muito preocupado com o país, Nacife. Eu não sei o que vai acontecer no próximo ano. Porque, sinceramente, eu acho que a gente está caminhando para a convulsão social. E essa, eu vou entrar, voltar a essa questão do Judiciário, do Ministério Público. Mas convulsão social mesmo. Eu, quando vi o Temer naquela entrevista coletiva, naquele domingo, o grau de fraqueza, de isolamento, o presidente não tem o que falar para o país. É muito pequeno ele. Eu acabei de sair agora, sabe, que eu fui senador com o Dornelles. Né? Que é vice-governador aqui do Rio. Aqui vai explodir. Né? Aqui vai explodir no Rio. No Rio não é só a questão dos funcionários públicos que não estão recebendo. Aqui tem perigo não pagar salário de polícia. Mas mais grave, aqui tem um programa que é uma espécie de Bolsa Família aqui, Minha Renda Melhor. 110 mil famílias já pararam de receber o aluguel social, ninguém paga. Restaurante popular, ninguém paga. E não é só o Rio. Rio Grande do Sul está em calamidade pública, tem 20 estados para quebrar. Na verdade, sim, os estados estão quebrados, os municípios também estão quebrados. Eu ando aqui no Rio, qual é o ajuste que eles estão fazendo na ponta? Estão fechando o posto de saúde, estão demitindo. Aí você vai para o lado das empresas. É a maior dívida das empresas da história. Hoje as empresas estão devendo 80% do PIB. Quando você vai para o lado das famílias, desemprego crescendo. Eu entrei aqui nos números, por exemplo, do Credit Suisse e de outros bancos que fazem avaliação para o próximo ano. Tem gente falando em 13% de desemprego em 2017. Né? O rendimento caindo de forma violenta. Né? O endividamento alto. Né? E as propostas do governo vão deprimir mais o consumo das famílias. Por exemplo, se acabar com vinculação de salário mínimo com a Previdência, isso é uma loucura. Pois bem, num quadro como esse, nós tínhamos que ter um presidente com legitimidade e que apresentasse um caminho oposto ao que o Temer está propondo. Porque no meio de uma loucura como essa, você propor um plano de austeridade radical como esse é um suicídio. É uma loucura. Eu fico impressionado com essa elite brasileira, a falta Bom senso, né? de bom senso com um negócio desse. Não, inclusive agora, essa questão de começar a queimar o Henrique Meirelles e começar a enaltecer o Amínio Fraga em cima do mesmo receituário. O Armínio, inclusive, aquela entrevista no rolo dele, é que ele está achando, ele queria um receituário mais forte, ele está achando que o ajuste. É isso. Essa história da PEC 55 é que nos 2 primeiros anos o corte não é tão grande. Né? Eles estão querendo um ajuste mais forte. É uma loucura. Então nós estamos caminhando para uma convulsão social. Convulsão social o quê? Quando o governo não governa. E quando você não tem saída, cada um puxa para um lado. Aqui no Rio mesmo, nessas manifestações aqui, dá de tudo. É gente gritando Bolsonaro, gente aqui, gente lá. Eu, sinceramente, estou muito preocupado com 2017. Eu acho que vai ter convulsão social nesse país. Vamos O negócio. pegar, tentar estimar um pouquinho. Quando a gente percebe o governo Temer, as forças que apoiam o governo Temer, acabou o governo Temer. A discussão é quanto tempo mais que leva para tirar do. Como é que você. Quais os desdobramentos? Ontem o Fernando Henrique dá uma entrevista dizendo que precisa ter um presidente eleito legitimamente. Finalmente caiu a ficha de que o golpe tira a legitimidade de qualquer política, mas quais os desdobramentos, analisando o jogo de forças do pessoal que aplicou o golpe? É primeiro o seguinte, você falou do teu xadrez, eu vi aí um dia desse, você disse que de fato o Temer se rendeu completamente ao PSDB.
Agora entregou tudo ao PSDB. O PSDB, para mim, não quer assumir o poder agora. Porque o melhor para eles, a situação está tão difícil que o melhor seria empurrar Temer até 2018. Só que eles sabem que talvez isso não seja possível. O governo pode desminguir, né? Tanto pela questão econômica, nós temos uma crise política e econômica, está virando uma crise social fortíssima também. Tanto pelas relações. Aquelas perguntas do Eduardo Cunha para o Temer, Claro. aquilo é um negócio, aquilo é um roteiro de uma delação premiada. Sim. Ele perguntava o seguinte: você viu, o senhor se lembra da reunião com o ex-diretor da Petrobras, Zelada, na sua casa, tal, tal, tal? De que tratou? Para mim, aquela conversa toda, Eduardo Cunha estava presente. Então, eu já começo a sentir em conversa lá com os senadores do PSDB, a turma está com medo do governo desmanchar. Isso. Desmanchar. Aí vem a delação do Odebrecht, que piora tudo. Porque a delação do Odebrecht vai atingir todos os partidos, mas vai botar o PSDB, que de certa forma foi poupado nesse processo todo, que o processo é muito seletivo. Na história vai vir Aécio, vai vir Serra, vai vir Alckmin. Então, o sentimento, a convulsão social, um sentimento antipolítica muito forte. Ô, Nassif, eu pela primeira vez começa a ficar preocupado, eu estou com alguma saída meio autoritária que possa existir em 2017, entendeu? Isso é uma coisa que há 3, 4 meses atrás, se alguém pensasse, isso é maluquice. Eu não sei, porque eu acho que vai haver, de fato, nós estamos caminhando para uma situação Então, o que é que eu acho que pode acontecer? Eu não vejo um Congresso numa situação como essa em condições de eleger um presidente da República e o povo concordar com esse processo. Isso. É isso, é isso, perdeu a legitimidade totalmente. O Fernando Henrique, quando fala isso, da possibilidade de eleição, você sabe que já tem emendas circulando no Congresso, lá na Câmara do Miro Teixeira, porque hoje é o seguinte, se o presidente é afastado nos 2 primeiros anos, eleição direta. Nos 2 segundos, eleição direta. Tem uma emenda do Miro Teixeira e tem a emenda do Regufe, jogando para o terceiro ano, se ele for afastado, também tem a possibilidade de eleição direta, né? Eu, sinceramente, eu acho que pode ser, a gente pode ser levado a isso. E Eu acho que daí, pode ser. como que vai ser a reorganização das forças se você tem uma dispersão total, esquerda, direita, centro? Eu estou muito pessimista, porque assim, nesse momento tem que se tentar construir um pacto. A grande questão do país não é a situação fiscal do país. Isso é maluquice dessa turma. A grande questão é o seguinte: era um pacto pelo crescimento e pela geração de empregos. Mas eu não vejo com quem se aliar nesse sentido. Os seus colegas do PSDB, o que que pensam disso? Não, a cabeça ali é a tese da confiança. Primeiro, eles sofreram um baque. Porque, de fato, eles acharam o seguinte: é tirar a Dilma, você vai resolver. Porque a confiança dos empresários volta. Aí vai haver investimento e a economia vai melhorar. Mas é Como uma. se um empresário fosse investir por causa de confiança, o empresário investe com tem jeito para comprar. Claro, pô. Então, aqui no Brasil, nós temos uma ditadura de um pensamento único nisso aí. Então, não vejo. A grande discussão do país tem que ser crescimento, plano de investimentos, políticas sociais, aumentar a Bolsa da Família nesse momento, recuperar a Petrobras com investimento, que é metade do investimento do país, a cadeia de óleo e gás, ver o que fazer com o BNDES, com as empresas. Essa situação não é uma situação simples. Estava falando com o Beluso, quando ele veio aqui para discutir a PEC 55. Essa dívida das empresas brasileiras, alguém tem que discutir também, É tem que maior, recuperar. provavelmente maior que a de 94, que foi uma dívida imensa com aquela taxa de juros do Plano Real também. Tem um economista brasileiro, mas que dá aula na Universidade de Nova York, Felipe Rezende, que eu vi uma exposição sobre isso, extremamente interessante. Diz que o problema deles não é a dívida pública, é a dívida das empresas É privadas, uma isso. coisa que tem que ser também. Resultado, eu não estou vendo saída para isso aqui, entendeu? E quando você não vê saída, tem um caminho de desagregação muito grande. Por isso que eu tenho medo de uma saída autoritária, e mesmo se o governo desmilinguir, né? Aí eu acho que eles vão tentar a eleição indireta aqui, o Congresso, vai tentar construir uma saída. Vai ser difícil. Mesmo a eleição direta, já está numa situação em que o favorito, ao meu ver, não é ninguém do PT, nem do PSDB,
mas alguém que faça um discurso aventureiro da antipolítica, não ficou demonstrado nas últimas eleições. Isso. O caso do Calil em Belo Horizonte, no próprio discurso do Dória, que se escondia como antipolítico, mesmo no Rio de Janeiro, a vitória do Crivella. Então, eu estou muito preocupado com o que vai acontecer aí nesse próximo período. Lindbergh, quer dizer, com os senadores aí do PSDB, vai chegar uma hora que vai cair a ficha, isso a gente sabe, os jornais já começaram finalmente a retratar a situação da economia, a falta de expectativa para 2017. Na sua opinião, tem jogo a partir do momento que se acirre mais aí a. Porque os dois partidos que garantiram a governabilidade esses anos todos aí, pós-ditadura, é PSDB e PMDB, aí PT. O PT foi esfacelado aí pela crise. E o PSDB a gente não consegue encontrar identidade. A crise pode promover alguma luz aí de bom senso, de aproximação? Eu não vejo por causa das saídas da crise. Né? Porque, veja bem, eles achavam que era tirar a Dilma que resolvia, com a confiança. Agora continuam nessa da PEC 55 e da reforma da Previdência. O governo Temer não existe, o governo Temer. O Temer fica ali o dia inteiro, chega à conclusão. Parado, eu não falei nada. Fica conversando com o deputado. Ele só acha o seguinte, é a PEC 55. A única alternativa dele é a PEC 55, recuperar a confiança, isso não vai vir. Né? Aí qual é a alternativa? Que está se falando. É uma alternativa tipo Arminio Fraga, a posição do Arminio Fraga, que é um ajuste mais radical. Eu não vejo surgir alguma coisa de bom senso que no momento a gente pudesse fazer uma aliança pelo país. Porque se aparecer alguém discutindo um plano de recuperação do crescimento, eu acho que a gente tem que se associar, viu, Lacerda? É isso. Não dar uma frente aqui. Infelizmente, o debate é muito frágil aqui no país. É muito frágil. E eu não vejo setores das elites. Você sabe que eu li o livro do Lira Neto sobre Vargas, né? O Vargas vai falar sobre 30, quando descobre, ali sobre 35. Vargas fez a reunião com os principais empresários do Brasil para falar da ameaça de 35 que ele tinha descoberto. Ele saiu da reunião extremamente decepcionado, porque os empresários só queriam discutir subsídios. Mais ou menos isso, é impressionante como essa elite empresarial brasileira foi ganha pelo rentismo ou da alienada. O que no fundo eu acho que é isso hoje. Eles perderam, nós não temos mais Os grandes industrialistas os aí. grandes industriais, não temos. Eu acho que está todo mundo rentido, porque não tem ninguém pensando, ninguém entendendo. Porque veja bem, essa PEC 55, por exemplo, é um suicídio. Alguém que estivesse investindo na produção ali tem que se levantar contra ela. Claro. Nós vamos cortar investimento, nós vamos deprimir a demanda. Né? Então eu estou aqui muito pessimista porque não vejo isso, não vejo nos setores das elites, não vejo na política E o PT, atual. como é que você está vendo o PT também? Que a gente não vê o PT discutindo uma alternativa também. Eu acho o seguinte, você sabe que eu votei contra o ajuste lá em 2015. Eu acho que eu fui um cara que consegui ter clareza do que estava acontecendo. Eu dizia ali, eu dizia desde o começo, eu virei um chato na CIF. Eu ia para todas as reuniões com a turma e dizia, gente, olha só, esse Levy, esse ajuste, tem gente prevendo 10% de desemprego, nós vamos perder a nossa base social, se perder a base social, esse pessoal vão nos tirar. Estava na Tava cara. na cara, né? Isso que é coisa. Eu fico, às vezes, abismado com o nosso baixo nível de formulação teórica de todo mundo, entendeu? É isso. E ali faltou a gente. Eu participei um dia desse, uma reunião do Conselho Político do PT, com Lula, Marco Aurélio Garcia, turma lá. Eu digo: olha, eu fico pensando, não foi só a Dilma, é a gente, porque a gente não parou aquele processo suicida que estava em curso ali. É. Eu acho que no PT agora está havendo uma revisão. E um bocado de gente aí que está vendo que essas políticas de austeridade foram nos levaram à derrota, que a gente tem que ir por um outro caminho. Nós estamos tentando, Nassif, até formular. Eu conversei com alguns economistas, começou com o Zé Carlos Assis, depois entrou o João Sixu, depois o embaixador Samuel Pinheiro Guimarães, a Esther Dueck, lá. E a gente começou a formular um primeiro documento de medidas emergenciais para a saída da crise. Que a gente quer legitimar agora com conversa com outros economistas, com lideranças políticas, porque a gente, do lado de cá, a gente tem que apresentar propostas concretas, mostrar que há caminho. Né? Claro que tem que ver com aumento de investimentos, políticas anticíclicas,
redução da taxa de juros, mas temos que recuperar a Petrobras, a cadeia de óleo e gás. Essa crise do Rio de Janeiro aqui, não tem jeito. Se não recuperar, aqui é petróleo. Se não recuperar a cadeia de óleo e gás, Petrobras, não tem jeito. Um plano para as empresas a partir do BNDES, alguma coisa que melhore a demanda agora, no primeiro momento, e aí tem a ver com o consumo das famílias. O consumo das famílias representa 63% do PIB. Vamos fazer alguma coisa. Aumentar a Bolsa Família. Eu sei que a questão do salário mínimo... Eu acho que a questão do salário mínimo, por mais que tenha crise nas empresas, era fundamental nesse momento. Você dá uma estimulada na economia. Isso. Porque sem consumo das famílias, a gente não recupera. Agora, eu vejo, nós estamos muito marginais nisso aqui. É um setor, não consegue até agora envolver setores do empresariado que seriam importantes nesse momento. Setores de centro. Mesmo o Armando Monteiro, que é um sujeito interessante, eu vi agora no drive do Fernando Rodrigues, teve uma reunião de senadores, de empresários. A conversa do Armando Monteiro era assim, reformas microeconômicas, tudo bem. Mas isso não resolve. É bom. Completamente insuficiente. Eu vi o Temer falando sobre isso. Aqui foi o Armando que conversou com ele. Armando é uma pessoa, um cara que entende a economia, mas isso só não resolve. Não resolve. Estamos entrando numa depressão. É isso. É 8% do PIB, entendeu? A gente precisava agora de um presidente que tivesse força para fazer a anti-PEC 55. Na verdade, é o oposto da PEC 55. Mas daí entra... É por esse pessimismo nesse rearranjo aqui de saída da crise, porque você falou muito bem, os jornais já estão sentindo. Tudo que eles esperavam, eles sentiram. Olha, inclusive o Valor Econômico, há 3 semanas atrás, teve uma matéria de capa na segunda-feira, que foi muito interessante. Foi como... Eles acreditavam que a questão era a confiança. Né? Aí eles escreveram a matéria dizendo o seguinte, a matéria é muito... A realidade objetiva não está seguindo a confiança. Então caiu a ficha. Mal caiu a ficha, é, a saída é mais austeridade. É Arminio querendo fazer um ajuste mais forte aí agora. Então é loucura. É por isso que eu sou pessimista. Por isso que eu acho que esses caras vão levar a convulsão social. Tem um grau de alienação enorme de Brasília, do Congresso Nacional, com o mundo real. Eu acho que nós... aí vem Odebrecht, aí fica tudo contra a política. E é uma coisa que eu não sei onde vai parar. Né? E quando eu fico preocupado com saída autoritária, é porque, de fato, eu acho que vai haver um descontrole grande. Esse governo não tem... Você tem uma falência de todas as instituições. Não tem uma instituição hoje que passe credibilidade. Isso é complicado. Acho que a gente pode estar entrando numa coisa nova. Eu vou te falar uma coisa aqui que parece... Há 3 meses atrás, isso era uma loucura completa. Até militares eu fico num momento como esse preocupado, porque eu acho que a crise vai ser muito grande no próximo ano. Agora, quem tem a força no país, está impondo sua agenda, é o Judiciário, é o Ministério Público. Essa que é a coisa. Eu não sei para onde a gente pode ir. De fato, eles estão impondo sua pauta. Uma aliança com a mídia. Não sei. Nós podemos estar entrando num momento novo, viu, Nacif? Um momento vivendo algo que a gente nunca viveu aqui. Porque eu não vejo força política. O PSDB vai sair destroçado desse negócio. Eles não vão conseguir sair ilesos, principalmente da Petrobras, que a gente já sabe de várias coisas que vão sair.